Brotaiada, povo feliz. Usando o macacão enquanto tá frio, para poder usufruir bem dele, porque quando chegar no Mato Grosso não vamos usar, com certeza, porque dá muito calor. Aqui tá 20 graus, então dá para usar o bichinho muito bem. E tomando um bom vinho, gente, nessa paz e tranquilidade que tá aqui no camping da Fazenda Evaristo, dá um manjo. Um ventinho geladinho, um bom vinho geladinho. Eu gosto da temperatura ambiente, mas aqui tá 20 graus, beleza. Quase ninguém no camping, só praticamente os trabalhadores, o silêncio e a beleza do lugar. Nós estamos aguardando para ver o pôr do sol, mas mais uma vez hoje não vai ter, o sol se foi. Chegou a frente fria de novo, tá bem geladinho o vento. E nós vamos tomando um bom vinho para manter a qualidade dos vídeos de Jabuti Motorhome. É nóis. Agora estamos tomando um vinho aqui da Serra Gaúcha. Lá da Serra Gaúcha, na verdade, estamos aqui em Santa Catarina. Um vinho bem bacana, ó. É nóis. Saúde a todos. Felicidade. Jabuti Motorhome. É nóis. Brotaiada. Estamos ainda arrumando documentos para visto americano e visto canadense. Marilda tá ali. Enquanto isso, ó, salame, queijo e vinho. Gente, eu não sei se essa vida é boa não, mas se tiver vida melhor, nós vamos encontrar daqui a pouquinho. Na outra. A fitinha mais ou menos. Sou. Olha as marrequinhas. Na saída da Fazenda Evaristo, ó, embaixo de um pé de pinhão, na araucária, é Marilda, ó, tacando de pau colher pinhão. Já dá uma cozinhada, falou ela. E aqui, gente, tem essa paisagem bem bacana. E aqui ao lado, ó, descarte de dejeto, onde a gente para jogar o esgoto do motorhome, água servida, água negra, que seria da fossa e da pia, chuveiro. Então nós estamos descarregando aqui para ir embora mais sossegado. E aí temos mais uns 4, 5 dias bem tranquilo, sem precisar preocupar com fazer o descarte. Amigos caroneiros, já estamos seguindo viagens, já aqui dentro da cidade de Rio Negrinho, Santa Catarina, procurando a BR. Depois de uma boa estada na Fazenda Evaristo, a gente quer agradecer primeiro ao Dias Motorhomes, né, o Rafael, a família que fez o convite, e a toda a família da Fazenda Evaristo, que nos recebeu com muito, mas muito carinho. E o lugar, gente, é muito agradável. Agora, seguindo em frente.
Então pronto, de volta na BR-280. E de volta à BR, já vamos procurar aqueles 11 metros para tomar o café da manhã. E nós estamos seguindo no sentido de Mafra. E nós estamos a 43 quilômetros de Mafra, já na saída aqui de Rio Negrinho. E aproveitar e deixar o nosso abraço a todos os amigos seguidores aqui de Rio Negrinho e da região. Aqui, posto da Polícia Rodoviária Federal, Rio Negrinho. Ah, tem um terreiro ali parecido, mas não é. Bom dia, povo feliz. Ó, nós aqui, ó, chiquitoso, já arrumando o café da manhã, bem na beira da rodovia BR-280, movimentada pra caramba, e nós já precisando, trancando pista, rapaz. Na subida tá pesado pra caramba, enchemos água pra gente beber, água pra tomar banho na casa, tá tudo cheio, tanque cheio de diesel, aí o bicho pega, hein? Aí fica pesado. E o café da manhã tá saindo, tá na forma, e hoje nós temos uma cara da riqueza, ó. Tem um suco aqui de laranja, leite, doce de leite, queijo, doce de maçã, doce de maçã. Mas nem vai comer tudo, pessoal. Queijo, salame. Só pra enfeitar a mesa pelo jeito, é a quietinha aqui. E olha um monte de pinhão ali. É igual a mãe dela, enche de comida, nem vai comer nada, põe um monte de comida na mesa. Mas tem um salame aqui, gente, ó, muito gostoso. Verdade. E o queijo também. É que é bom, hein? Bora encher o bucho. E depois, ó, hashtag partiu direção Mafra. Chegou no Paraguai. Nós saímos por Céus do Rastro. Você acha que tava um encontro aqui embaixo? Modelo. Modelo, nós fomos. Deve ser 28. Aí nós vamos passar o modelo, saímos do Céus do Rastro. Saímos na 101, subimos aqui em Joinville pra cá. E agora estamos voltando pro Mato Grosso. Agora pra não, cima. Não, porque foi um outro... Oi. O viajante que falou que vocês iam estar no encontro. Sim, aqui no Instagram tem outros vídeos dos outros canais. Olha, a Silmara e... O Miguel. Miguel, são aqui de Rio Negrinho? De São Bento. A de São Bento do Sul. São Bento do Sul, a gente quer aproveitar e, através de vocês, deixar um abraço para todos os seguidores. São Bento a gente acabou passando direto. Sim. É, mas que bom que vocês pararam. Nós aqui na beira da estrada tomando café... E eles pararam. Obrigado, gente. Aqui de Santa Catarina continuam lindas. Dá gosto de passear nessa região. Não é, Dálcio, que dá gosto? Vai.
gosto de dar caminhada. Muito, né? Câmbio e freio, embreagem. Muito, né? É isso aí. Mas são lugares muito agradáveis para passeio. Por aqui. Pegando já a saída aqui para Curitiba. Ele corta no meio da cidade, né? Aham. Uhum. Meio da cidade. Então pronto, amigos caroneiros, sejam bem-vindos à BR-116, agora já circulando por ela. Fazendo contorno aqui em Mafra. A gente já esteve em Mafra em uma outra viagem, tem vídeo no canal. Quem tiver interesse, é só buscar a playlist Santa Catarina. E BR-116 também, bastante trânsito.
bem movimentado. Tem radar. Olha o trailer. Está aqui à nossa esquerda. E bairro também na direita. Aqui posto. Posto da Polícia Rodoviária Federal. É? Ah, o nosso viu a placa ali de quilômetro 1, é porque estamos a 1 quilômetro da divisa do estado. E as araucárias lindas. São árvores gigantes. Se destacam. E aqui está a placa, gente, divisa de estados. Estamos saindo de Santa Catarina e entrando no Paraná. E o Rio Negro. Então pronto, amigos caroneiros, sejam todos bem-vindos ao Paraná. Mais um estado. Mais uma vez, né? Porque já passamos algumas vezes no Paraná. E é sempre muito agradável. Então pronto, amigos caroneiros, sejam também bem-vindos a Rio Negro. É a cidade, a primeira aqui no lado do Paraná. Gente, e olha, a gente já percebeu a diferença do asfalto depois da ponte. A qualidade do asfalto muito, muito boa. Zodalski que nem balança o jabuti, ó. Portal de entrada da cidade. A 100 metros, mantenha a direita. De 2, mantenha a esquerda. E aqui nós estamos já circulando pela BR-116, rodovia Regis Bittencourt. E hoje o céu tá assim, ó, bonito. Bastante nuvens, mas tem uns vão bem azul. Bora. Passamos por paisagens bem semelhantes no Paraguai. Quando estávamos por lá, a gente lembrava daqui do Paraná. E aqui a via continua pedagiada, então o pedágio foi suspenso da empresa que faz a rodovia que segue para Foz do Iguaçu. Aqui pedágio normal, pagamos
13,80 para o jabuti. Aqui chegamos ao trevo onde nós vamos sair da BR-116 e seguir no sentido de Lapa, Prudentópolis e outras cidades aqui dessa região do Paraná. E aqui nós chegamos também à cidade de Campo do Tenente. E quem segue pela 116 vai seguir para Curitiba. E a placa já está aí, Lapa, a 32 quilômetros. É para lá que nós estamos indo. Muito bonita aqui a chegada da cidade. Caroneiros, sejam todos bem-vindos a Campo do Tenente, no Paraná. Os canteiros, pequenos canteiros aqui no centro da avenida, todos com flores. Olha aqui, onde se cresce. Prefeitura Municipal, Campo do Tenente. Uma cidade bem bonita, bonita, organizada, limpa, cheia de flores que agradam meus olhos. Muito bacana. Já aproveitar e deixar o nosso abraço a todos os amigos seguidores daqui da região, incluindo Mafra, Rio Negro, Campo do Tenente, toda a região aqui. Aqui, né? Bacana aqui, se quisesse parar para dormir, tem espaço.
e casas antigas, muito bonitas, bem preservadas, casas de madeira. Algumas de madeira, outras de material, de outros materiais. E olha só que lindo casarão, antigo. Agora não vimos placa da rodovia. Dá a impressão que é uma estadual, que é bem mais estreita, também pouco acostamento, mais estrada de interior, menos trânsito também. A ponta estreita é um carro esperando do outro lado. Já estamos dando a preferência. É, e passam até 45 toneladas. Não freio na ponte, né, Dálcio? Tá a placa ali. Parece ser uma ponte bem antiga, toda a estrutura de ferro em volta, parecendo aquelas pontes de estrada de ferro. E é grande a ponte. 150 metros de ponte. E o rio, a água parada, barrenta. Tá bem cheio o rio. É uma imagem bem bonita. Tem quebra-mola antes e depois da ponte. Tá cheio. PR-427. Apareceu a placa ali. Rodovia Estadual do Paraná. PR-427. E aqui o lavoura que já foi colhida dos dois lados da estrada. Fechou de nuvens agora. E nós estamos a quanto da altitude, Dálcio? 900 metros de altitude. Asfalto bom, ó. É, mais bom. No interior. Bem pouco trânsito, um sossego. E uma paisagem muito linda ainda, com muitas araucárias. Parece que a gente está circulando dentro de um parque. Lateral da rodovia, uma fileira gigante de araucárias.
bonito de se ver. Uma mansão de mato. É. E o soja quase no ponto de colher. Bastante curva. Olha o galo da Lisé. Olha quanto ninho de passarinho no pinheiro. E aqui a entrada para Lapa e a placa de Porto Amazonas. E outra cidade, não consegui ver. Deve ser uma das entradas de lá. Pombinha, pombinha. Bastante aves nessa região. Muita pomba, rolinha e outras aves menores. E aqui a linha férrea atravessa a rodovia. Os armazéns gigantes. E nós já vamos pegar o retorno aqui. Já vamos mudar de rumo. E olha os armazéns. E aqui a placa para Porto Amazonas. Já está aqui no sentido de Porto Amazonas, que segundo o Daut, Porto Amazonas já está lá quase junto com a BR-277, que é a que a gente vai seguir depois. E para quem está acompanhando a viagem, gente, nós já estamos começando a retornar para Mato Grosso. Vamos demorar um pouco para chegar, mas já estamos retornando devagarinho. Olha a árvore que linda, gente, ó, toda cheia de barbas penduradas, olha, todas as árvores ali revestidas. Deve ter muita umidade por aqui. Ora, olha quanta flor, gente, capricho. Parece um quadro, uma pintura de tão bonito. Olha só que beleza.
nem consegui acompanhar com a imagem. Você é doido, os tiranos é. Olha! Cheio de saúde esses bezerros. É. Trigo aqui na esquerda. E na direita o soja quase no ponto de colher. Uma imagem muito bonita, gente. É muita produção de alimentos nessa região. E aqui, milho. E aqui na esquerda, novamente, gado de leite e ovelhas. É muito bonito de se ver o gado. E... caminhão passou bem na hora aqui. E aqui, novamente, plantio de araucárias na lateral da rodovia. Gente, olha, nós vamos passar em cima do Rio Iguaçu. Aqui a ponte. Tô vendo um rio grandão. E olha a corredeira. Eita. Então pronto, amigos caroneiros. Sejam todos bem-vindos a Porto Amazonas, no Paraná. A cidade, a placa está indicando que o centro está aqui à nossa esquerda. É aqui o nome, Porto Amazonas. Na lateral tem bastante flores plantadas. Olha as bergamotas. Eita! Só carro novo. E a estrada desceu até o rio agora. Vamos subir. E a placa BR-277 está a 8 quilômetros. A fazenda parece bem antiga. E olha, gente, olha só os cavalos. Olha a beleza desses animais. Gente, são 3:30 da tarde, mas o tempo escureceu. Lá para nossa esquerda dá a impressão que tem chuva. E olha o verde do plantio de trigo. Coisa linda de se ver. E nós descemos para passar o Rio Iguaçu e agora já subimos um tanto de novo. Frente, já estamos vendo a BR-277. Para a direita, quem segue Curitiba, para a esquerda, Guarapuava e Palmeira, que é a próxima cidade. Palmeira, Guarapuava, Foz do Iguaçu.
Então agora já estamos circulando na BR-277. E essa rodovia é onde o pedágio está desativado. Já tem placa avisando. E aqui é a primeira praça de pedágio que a gente vai passar direto. Os cones aqui, ou barreiras, né, já direcionam para passar fora das cabines do pedágio. E aqui a placa: Palmeira a 10 km, Irati a 80. Nossa provável parada para pernoite vai ser em Palmeira. E agora sim, começou a cair a chuva. E esfriagem. Pensa no clima fresquinho. Já garantiu os 11 metros, Dalcio? Já está garantido. Já pediu para os meninos do posto, né? Pode estacionar ali. Pode estacionar, pode pernoitar. Então nós já vamos encostando ali. Vai ter que ser de costas porque tá descendo. Ah, de frente com a cidade. E aqui, gente, ó, a gente tem uma vista já da cidade. Tá mar lá embaixo, cidade de Palmeira. Nós paramos na entrada, no trevo de entrada. O tempo tá chuvoso. Palmeira, no Paraná. Então é por aqui que nós vamos pernoitar.